grab a cup of coffee and listen to our favorite song. I'm such an idiot, I'm pathetic, thought I was moving on. Gente, tô aqui na minha lavanderia, um monte de roupa pra lavar, aqui dentro já coloquei, ó, roupas brancas, aí eu coloquei aqui, né, a mangueira, ó, nesse tubinho aqui, nesse caninho, e aqui é pra conectar pra sair a água, né?
So what you gonna do now? We both know how we're feeling. I can hear you breathing. And I don't need you, but I want you. If you hate me, you're supposed to. I'm that someone you leave all your weight on. If you don't need me, why you call me in the night when you're so lonely? Lay it on me. So baby, come on. Tonight, just let me be your someone. Oi, gente, esse meu varal aqui improvisado. Eu peguei o varal de chão, grudei com duas cadeiras ali da minha mesa para poder estender, porque eu lavei um total de 6 peças de roupa de cama. É edredom, 2 colchas, lençol, manta do sofá, fronha. E aí eu não tô com varal aqui ainda, né, para poder lavar, para poder estender esse tanto de coisa. Mas aqui tá fazendo tanto sol hoje, gente, que eu acho que vai secar rapidinho, inclusive já tá bem seco. E também aproveitei o sol, ó, lavei todos os calçados, tá vendo? Pra eu poder guardar eles no guarda-roupa limpinho. Já tá quase seco, vocês acreditam? Tem mais ou menos umas 2 horas que eu lavei. E nesse meio tempo, gente, ainda... Olha só um passarinho. E nesse meio tempo, a minha manicure veio aqui, minha amiga Kelbinha. Fez minhas unhas, gente, porque elas estavam horríveis. Olha como que ficou linda. Eu sempre uso Chic Pele, né? É meu esmalte. Aí ela vai voltar pra fazer os meus pés. Bom, gente, peguei aqui minha misturinha, ó, de água, amaciante, vinagre de álcool e álcool. Aí peguei um paninho de microfibra limpo e também um balde de água, porque eu vou aqui limpar o meu sofazinho, né? Ali, gente, ó, em cima do rack, tá essa prateleira de madeira pinos e aqueles meus quadrinhos, Home Sweet Home, né? Que eu vou colocar isso aqui e tá o meu espelho Adine, que eu vou colocar ele aqui, né? No cantinho do café. Igual era lá na outra casa mesmo. Aí eu vou cuidar aqui, gente. O Renan precisa colocar as cortinas. Porque olha só. O sol entra todo aqui. Gente, esse piso. Que coisa mais linda. Tão bonitinho. Então bora lá, né? Que assim, tá bagunçado? Tá. Mas alguma coisinha ou outra eu consigo colocar no lugar. Tirar o máximo de poeira que eu conseguir. Well, there's something about the weather when we're out on our own. Something about the path that leads us forever home. We don't need a reason, just changing with the seasons, following the feeling in our soul. Now that you're with me, we're chasing daylight and we're soulfully alive. Well, I can't believe the world's still turning, 'cause we're hopeless.
Aí, gente, Renan animou. Tá até limpando aqui o gabinete. Né, nego? Você já limpou a parte dos cooler? Já, tava preto. Vira aqui pra eu mostrar, por favor. Esse aqui eu não limpei. Esse aqui eu já limpei, esse aqui eu não limpei ainda. Olha a diferença, gente. Tanto que tava sujo. Isso que eu não passei por uma olhada, só esse aqui seco. É, ele usa os meus pincéis de maquiagem. Pelo... de idade, é, eu ia falar isso agora, você acredita? Fica parada ali, ai, tanta não... beleza que nem precisa ficar maquiando. Nossa, meu, gente. Depois dessa eu vou encerrar a gravação. Tchau. Ai, eu não gosto de maquiagem mesmo, não. Oi, gente. Outro dia por aqui. Acordei com dor de cabeça. Nossa, minha cabeça parece que vai explodir, gente. Nossa, eu acho que é a bagunça, né? A bagunça, a gente fica meio estressada. Mas vai passar em nome de Jesus. Coloquei aqui algumas caixas que estavam ali na cozinha, que eu vou organizar o que der, né? Porque algumas coisas são da minha escrivaninha, que vai ficar aqui, ó, nesse cantinho. Renan hoje vai pegar algumas coisas lá na casa que tá faltando. Algumas coisas não, né? Todas as outras coisas que faltam. O carroceiro tá ali limpando o quintal, tirando a bagunça. Tô lavando roupa. É, ontem eu lavei todos os sapatos, lavei roupa de cama, alguns sapatos secaram, outros não. E é isso, eu tenho que ir lá em casa também, quer dizer, na outra casa alimentar meus cachorrinhos, né? Que eu ainda não trouxe eles pra cá. Renan já foi trabalhar e agora são 8h20. Gente, então bora lá, né, fazer uma coisinha aqui, uma coisinha ali, que de pouco a pouco a gente vai terminando, em nome de Jesus. Aí, gente, já limpou quase tudo. Depois eu vim buscar as madeiras, esse restinho de bagunça aqui e aquele tijolo também. Graças a Deus. Gente, eu acabei de tomar um banho porque hoje minha cabeça tá doendo. E aí é porque eu tô sem tomar café, não tinha tomado banho ainda, porque o carroceiro veio aqui muito cedo. Aí junto essas coisas todas, gente, a cabeça dói, né? Porque assim, eu quando não acordo e tomo um cafezinho, a cabeça dói um pouco, sabe, gente? Será que eu estou viciada em cafeína? Misericórdia, Jesus, não posso ficar viciada em nada, porque eu sou crente. Ô, gente, brincadeiras à parte, né? Mas realmente, eu tô querendo um cafezinho. Aí deixa eu falar pra vocês. O rapaz me mandou uma mensagem, falou que vai vir colocar a minha pia agora. Estou muito feliz, empolgada. E agora, gente, eu vou dobrar aqui, ó, minhas roupas de cama, que já secaram, né? Tô sem varal, então tive que colocar pra secar aqui no sofá. Deixa eu pegar aqui minha hang lines, porque meu tripé tá lá na outra casa. E é isso, gente. Vou colocar vocês aqui enquanto eu dobro as minhas roupas de cama. This way
I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car, 'cause you're going far away from. Vou bater aqui na máquina, gente, essas minhas peças de fio de malha, porque eu quero refazer elas. Elas estão muito frouxas. Foi uma época que eu fiz e eu não sabia fazer muito bem, sabe? Foi de teste. Olha só como que esse cesto aqui tá molengo. Aí eu vou bater aqui tudo pra poder limpar o fio de malha, que eu vou refazer, entendeu? Aí vai dar certinho.
gente, eu vim aqui encerrar esse vídeo pra vocês. Hoje é dia 2 de janeiro de 2024. Tô um pouquinho atrasada com as minhas edições, eu sei. Mas até semana que vem, todos os vídeos vão estar certinho aqui no canal. E eu vou começar a editar pra vocês em tempo real, tá bom? Que eu sei que vocês gostam de acompanhar a vida da gente assim, em tempo real. Porque eu tenho vários vídeos pra editar pra vocês, ó. O vídeo aqui, colocando a minha pedra da cozinha, colocando o meu armário da cozinha, que ficou a coisa mais linda. É, colocando também o box do banheiro, espelho do banheiro, porta do banheiro, fazendo a parede drywall, colocando o meu portão. Então, assim, gente, são vários vídeos aí que eu tenho que editar, mas até semana que vem, acredito eu que vai estar tudo certinho no canal, tá bom? E eu também quero te desejar um feliz ano novo, que o Senhor Jesus esteja sempre presente no seu coração, porque as lutas vão vir mesmo na nossa vida, mas com Jesus a gente sempre vai vencer, gente, porque Jesus, ele é o refrigério pro nosso coração, ele é aquele que segura na nossa mão e nos dá força, nos dá sabedoria para lidar com desafios. E a paz de Deus, né, gente, excede todo o entendimento. Então, o desejo do meu coração é que esse ano, eu e você, né, gente, eu falo para mim, porque a primeira palavra bate em mim para depois eu transmitir para vocês. O desejo do meu coração é que esse ano nós vivamos a palavra de Deus, aquele versículo que fala, buscai o reino de Deus, que as demais coisas serão acrescentadas. Então, que a gente possa ter comprometimento, relacionamento diário com Deus, que aí todas as outras coisas do Senhor, ele mesmo se encarregará de acrescentar na nossa vida, tá, gente? Então, busque a Deus de todo o seu coração, se quebrante, fale para ele os seus desafios, os seus sonhos, consagre a ele tudo aquilo que você faz, que certamente ele está te ouvindo, ele está aí do seu lado agora, segurando em suas mãos. E, gente, quero contar para vocês uma rápida experiência que eu tive ontem. Eu tava lavando louça aqui de noite, né? E aí, gente, meu Deus, eu olhei para fora, tava escuro. Assim, eu não senti medo, sabe, gente? Porque a gente que vive com Deus, a gente sabe que o mundo espiritual, ele é tão real quanto o natural, né? O mundo espiritual, ele é tão real quanto o natural. Tava lavando louça, gente, e aí eu pego, olho para fora na janela, eu vejo passando alguma coisa branca, assim, parecia uma pessoa. Eu falo pra vocês, parecia Jesus mesmo, andando com aquela roupa branca. E na hora eu falei assim, meu Deus. Aí, claro, né, que eu falei, Senhor, eu creio que é o Senhor, mas se não for, eu repreendo, né, em nome de Jesus. E aí hoje eu mexi no Instagram, me deparo com essa imagem aqui, que eu vou deixar pra vocês. E aí, gente, ontem era 1º de janeiro de 2024, eu vou chorar, né, porque não é muito forte. Então eu falava assim, essa frase, que o homem de branco está protegendo a sua casa. E aí eu creio no meu coração que era um anjo, Senhor, passando aqui, rodeando nossa casa, porque são muitos desafios que nós temos enfrentado, mas também são muitas alegrias que nós temos desfrutado, né, gente? Então é isso. Ai, gente, chorei mesmo, né? Porque já era emotiva. Grávida, então, pensa. Então é isso. Até o próximo vídeo. Que Deus te abençoe grandemente. Creio que o Senhor tá cuidando de você, da sua casa, da sua família, tá bom? E não temas, porque nós não estamos sozinhas, gente. O Todo-Poderoso, ele é o nosso amigo e ele cuida de nós em detalhes, né? Até o próximo vídeo. Que Deus te abençoe grandemente. Um beijo e tchau.